A rotina da Núbia começa cedo. Ela acorda às 4h20 da manhã, o cafezinho já está pronto, porque é o maridão que faz o café. Acorda às 4h20, pronta para ir para o batente, né, Núbia? Como é que é? Me conta. Isso aí, a gente levanta, eu acordo aqui às 4h20 e já começo a me arrumar para trabalhar, né? Coloca a mochilinha para começar a batalha. Isso tem que ser, né? Tem que Tem que batalhar. acabar se tornar corajoso, né? Porque a gente enfrenta não só o dia a dia, a gente enfrenta obstáculos, né? Porque quando a gente sai de casa, tá sujeito a acontecer alguma coisa, um assalto, um acidente, né? E tem vezes que dá até confusão dentro de ônibus. Nem 5 horas da manhã Nem e 5 a horas da Núbia tá manhã. nessa batalha aqui. Vai sair essa hora para pegar o ônibus para ir para Goiânia. Isso, para Goiânia, centro não de Goiânia, setor sul. Quanto mais ou menos você caminha aqui para chegar no ponto de ônibus? Ah, eu andando rápido, eu gasto em 6 minutos. Ô, Núbia, quanto mais ou menos a gente anda? 1 quilômetro, mais ou menos? Mais ou menos 1 quilômetro. É bom que já faz um exercício, Isso. né? É. E o ônibus costuma atrasar? Nossa, como costuma. É. E aí atrasa todo mundo. Atrasa todo mundo. É. Todo mundo anda atrasado, né? E geralmente ele passa assim mais ou menos que horas aqui? O certo de passar o horário. O certo de passar é 5 horas. É. É. E quando atrasa? 5 e 5, 5 e 10. É. Isso quando dá certo. Quando dá certo. E quando não dá certo, quando ele não vem de jeito nenhum, nós sobe a pé. Sobe a pé até onde? Monte Azul. Quanto mais ou menos dá até lá? Aí eu acho que uns 2 quilômetros. Na fila do ponto de ônibus, os moradores do residencial Araci Amaral esperam pela linha que os levam até o terminal de Senador Canedo. E as reclamações são muitas. Primeiro da fila para não perder a hora, né, moço? Justamente. Que hora que você chega lá? Tem que chegar lá. 7 horas. 7 horas também. Sete Você horas. trabalha onde lá? No Você setor falou lá. norte ferroviário. Todo dia é isso ou quando? Todo dia. É uma Todo batalha, santo né? dia. Tá uma batalha. Uma batalha. E É. se atrasa? Nossa, chega atrasado, não tem jeito. Chega atrasado, chega, bate o ponto lá, 7h15, 7h20. É uma Aí tem que escutar do patrão, né? Tem pessoas que precisam, preferem pegar às 6 horas por causa do horário no serviço. É, eu posso chegar mais tarde. Lá eu chego no serviço às 6h30. Que bom que minha patroa deixou eu entrar, mas tem outras pessoas que chegam e ficam lá esperando. Que nos cansa não é o nosso trabalho, é ter que levantar cedo, andar nesses ônibus em pé, aí são o quê? 2 horas de viagem, esperar no ponto. E isso é que nos cansa. Quando chega a tarde, nós estamos exaustos. Aí às vezes a gente não reclama, não é do trabalho, é disso aqui, ó. Só em pé aqui nós já ficamos uns 15 minutos. Povo que acorda de madrugada, sofre com o transporte público, mas não desiste da batalha. Agora vai, né, Núbia? Agora vai. Agora vai. Firme e forte, né, gente? É. É.